segunda-feira começa a campanha do Agosto Lilás, né, sobre a violência das mulheres no transporte coletivo. Eu gostaria que a senhora fizesse um convite a toda a população para participar deste evento. O Agosto Lilás, a gente criou e implantou e vem trabalhando há muitos anos, é porque é aniversário da Lei Maria da Penha, né? Como a própria campanha que nós estamos fazendo diz, né? É um mês para ser lembrado o ano todo. E a gente inicia agora, na segunda-feira, dia 8, às 9 horas da manhã, no Terminal Intermodal, com o lançamento da campanha Busão Sem Abuso, né? Ou Busão Sem Assédio. É uma lei do vereador Chico Caiano, de 2017, que nós regulamentamos, estamos efetivando por conta das constantes denúncias de assédio também no transporte coletivo. É uma coisa muito interessante que foi feita uma pesquisa e um dos ambientes onde as mulheres se sentem menos seguras é no transporte coletivo, por conta do assédio. E como a nossa campanha diz, o transporte é público, mas o nosso corpo não. Quero convidar toda a população. Na segunda-feira, dia 8, às 9 da manhã, estaremos lá no Terminal Intermodal. Os ônibus serão, nós vamos ter os antibus, vamos ter a campanha, vamos estar conscientizando. E vem outras coisas. Durante o mês todo nós teremos ações referentes à Lei Maria da Penha, ao Agosto Lilás, ao assédio moral e sexual no local de trabalho. Vai ser um mês bastante bacana e onde a gente vai estar relembrando, né, as muitas vítimas da violência doméstica e familiar e também manifestando que essa cidade é sim uma cidade segura para as mulheres e principalmente no transporte público.